Como é que é o nome daquela música lá que uma vez tu botou num vídeo pro cigano? Aquela que é assim, ó. Paredão. Sempre na função, na contenção, cuspindo fogo igual Charizard, fazendo papo de milhão, igual eu não posso mais subir. Sabendo que eles querem papel, minha cara agora tá no jornal. Recebo a ligação do meu pai, achando que tá tudo normal. A mídia não me deu um troféu quando eu fui campeão nacional. Agora quer me fazer de ré, infelizmente eu sou imortal. Minha mente segue blindada, minha lágrima já caiu. Por um mar de desespero, afogaram meus inimigos. Agora é tudo tranquilizo, aquela no menino passou, aquele jovem negro